Mas realmente, Zuca, a gente agora vai falar sobre a paixão das mulheres, porque fazer as unhas praticamente toda semana, para muitas mulheres, é uma espécie de ritual. Isso aí a gente não abre mão. No quadro Universo da Beleza, a gente agora vai conferir todas as novidades do mundo dos esmaltes. Confira agora a reportagem da Érica Reis. Mãos são elas que acenam o adeus, que convidam para entrar, traduzem os sinais e que tanto nos ajudam na comunicação. As mãos são o nosso cartão de visita e as unhas e acessórios expressam a nossa personalidade. O Brasil é o segundo maior mercado de esmaltes do mundo e não é à toa que eles nos despertam paixão. Gente, falar do universo da beleza, esquecer das unhas não dá, né? Por isso que hoje eu tenho o prazer de receber a Tânia Mico, que é, olha só, pra você que tá em casa, a referência brasileira de arte na unha ou nail design. Pra quem tá lá em casa. A gente pode fazer um degradê com três cores, que é super simples. É um material que a dona de casa tem em casa, que são os esmaltes. Tá. E uma esponjinha que ela vai cortar e a gente vai trabalhar. Então vamos lá. Tentar, então. Da parte de colorimetria também vai combinar. Então eu escolhi, olha só, um verde. E esse prata aqui. E eu tô com uma base fundo berinjela, meio roxinho aqui. Vamos ver como é que vai ficar, então. É perfeito. Às vezes, o esmalte pode até estar desgastado alguns dias e essa técnica ela vai recuperar. Dá uma disfarçada. Exatamente. É, então, primeiro nós vamos começar com um tom mais claro. Tá. E vamos até na o meio. Na unha toda? Na unha toda, até o meio. Olha lá, agora na esponjinha, gente, ela por tá usando cima. A mesma esponjinha. E passando por cima de onde ela já colocou a outra cor que nós usamos, que é o cinza claro. Mais clarinho. Isso. Nós já utilizamos as duas cores, já fizemos o degradê. Agora, o acabamento, ela vai usar um outro esmalte que também tem glitter, né? Agora eu vou passar um top coat. Ele é diferente de um extra brilho. Ele tá dando mais cor, né? Ele tá olha dando mais engraçado. Cor, mais vida. E se você olhar no sol, ele fica um fruta-cor, ó. É. Com e sem. A gente ficou bem legal, hein? Gostei bastante. Agora a gente vai trabalhar com três tonalidades, tá? De esmalte. Vou fazer um degradê e depois a gente vai trabalhar com os arabês. Patrícia, tá gostando? Tô gostando, tá bem diferente, né? Me conta uma coisa, você faz a unha em casa ou vai ao salão toda semana? Eu prefiro ir ao salão. Qual a sua cor favorita? É vermelho. Vermelho. Eu acho que é unânime, né? É. Todas as mulheres... Sim. Qual a cor favorita? Vermelho, vermelho, vermelho. E pra trabalhar, tudo bem trabalhar com as unhas vermelhas? Tudo bem, tudo bem. É, o importante é que a unha esteja bonita. Então tá aí, gente. Prontinho. Aqui, ó, o resultado da Patrícia. Com a filha única dela perolada. Olha que chique. Patrícia, gostou? Adorei. Prontinho, olha só, gente. Bom, pra primeira vez, acho que não tá tão mal, vai. Perfeito. Você gostou? Dá pra... Adorei. Não, perfeito tá... Não, tá assim, comparação eu paguei, que tava. Eu paguei 10 reais pra ela falar que tava perfeita. Mas, ó, super fácil, viu? Dá pra aprender em casa, você que tiver esmalte de glitter, quiser fazer uma textura, já uma dica que a gente aprendeu aqui, certo? Gostou? Adorei. Tânia, vem cá, deixa eu te apresentar. Conceição. Oi, Conceição. Você sabe, Conceição, que ela é a maior especialista no Brasil em arte design. É, chiquérrima. Ou seja, hoje você tem a oportunidade de aprender com o mestre. A gente pode fazer um trabalho na sua unha? Claro. Pode? Então vamos lá. Vamos lá, mostrar a mão dela antes. Faz a unha, Dotávio. Oi, pessoal. Bom, gente, olha aqui. Ok, pessoal, olha quem aparece. Você tá falando alguma coisa, não? Sabe que os esmaltes têm vários nomes. Sua esposa, por exemplo, ela é muito fina, ela gosta de unha vermelha. Melissa. Não gosta, Melissa? É, Melissa, é. Ela usa que cor de esmalte? Depende do dia. Com TPM é vermelho roxo. Quando ela tá com TPM,
dependendo do esmalte, quando é cor de rosa, é porque vai ter um sapeca iaiá em casa. Ah, tem ela, essa. Ela manda recado pra mim, uma dica pra você. Tchau, gente. Vai lá, bom trabalho, bom trabalho. E assim como a moda, os estilos de unha e esmalte vão e voltam, né? Nos anos 50, chique era ter as unhas longas, no formato oval. Os tons de rosa claro estavam com tudo e o vermelho chegava ali de mansinho. Já em tempos hippie, na década de 60, a mulherada, olha, queria ser mais natureba, paz e amor e muitas vezes dispensava o esmalte. Só que quando usava, abusava das cores opacas. O estilo punk chegou com tudo na década seguinte, o formato quadrado ganhou espaço e ela, francesinha, chegou chegando e olha, não saiu mais da moda. As cores fluorescentes e o brilho do glitter apareceram nas mãos dos mais sofisticados da geração de 80. As unhas postiças também ganharam lugar ao sol. Nos anos 90, teve muita francesinha, tons clarinhos, cor café e a ousadia dos designs e aplicações. Daí pra frente, só novidade. Cores, cores e mais cores. Estilo? Agora, cada um tem o seu. E como que a mulher se sente quando faz a unha? Especial, não é? E por falar em especial, gente, obviamente eu tô num carro, mas não é qualquer carro. É uma limusine e eu tenho a Carla aqui comigo para fazer minha unha, que é algo mais especial que isso. Eu tô me sentindo aqui, já tô me achando, olha aqui, ó. Tem até um drink para tomar enquanto eu vou fazer a unha. Você vai cuidar de mim aqui dentro, é isso? Como uma celebridade, é uma coisa assim, riquésima. Lógico. Então, ótimo, vamos começar então. Estou com as unhas feitas, passeando pela cidade. Bom, gente, agora eu tô num nail bar. Sabe o que é isso? É juntar o conceito de tomar um drink ali com a amiga dentro de um local que se faz unha. E quem teve essa ideia brilhante, muito legal, foi o Gustavo, que é empresário. E hoje já tem quase 300 lojas, claro, deu muito certo, né? De onde surgiu isso, Gustavo? Na verdade, a ideia inicial surgiu da procura do público. Fui viajar, pesquisei em diversos lugares e comecei a desenhar um formato que atendesse a demanda de mercado e fosse uma casinha de boneca onde a cliente sentisse à vontade. A Flávia não deixa de fazer as mãos nem uma semana, é isso, Flávia? Não deixa. Eu acho que é questão, não é nem de luxo, né? Eu acho que é higiene, você ter uma boa apresentação, você chegar pro seu cliente, seja a área que você atua e mostrar que você se cuida, né? Eu acho que isso é essencial. Porque geralmente a gente vai ao salão e eles oferecem um cafezinho, um chazinho, uma água. Aqui não, aqui tem uma cervejinha, tem champanhe, é legal isso, né? É, nossa, champanhe, né? Que lugar que você vai que você toma um champanhe, né?